Então, pessoal, tá pronto o café da manhã, é só tomar. Estamos prontos para ir trabalhar. Eu tô aqui na prefeitura, tô terminando de editar uma matéria aqui. Já baixei a matéria aqui no computador, o pessoal já está começando a acessar essa matéria. Aqui é a matéria aqui do hospital, coloquei no Facebook, já tem gente compartilhando. Já tem 186 pessoas alcançadas, 33 envolvimentos, 3 compartilhamentos. Então agora, pessoal, vamos começar a fazer o nosso daily vlog, que é contar um pouco da nossa história aqui no nosso dia a dia. Mas antes eu vou ter que ir lá em Altamira buscar o meu notebook, porque ele estragou, eu mandei consertar no sábado e vai ficar pronto hoje. Para mim depois voltar, são 40 km para ir, 40 km para voltar. Eu tenho uma hora para chegar lá, depois voltar e aí começar a fazer de fato o vlog. Agora vamos começar a voltar para Brasil Novo para finalizar o daily. Enquanto o instalador primeiro ficar aqui descansando um pouco. Estou torcendo para que dê certo. Missão dada, missão cumprida.